Ó, gente, essa avenida aqui é a Montenegro, bem ali na esquina fica a Benjamin Constant, um pouquinho mais à frente tem a Birautos Loja 2, ali ó, na frente é a Puglisi, ou seja, centro do Guarujá, e aqui tem a Birautos. Fala, Davi, fala, pessoal. Beleza, tudo bem? Fabrício? Tudo jóia, graças a Deus. Aqui é número 435. Número, né? 435, bem no centro do Guarujá. Fácil de encontrar. Fácil de encontrar. Hoje eu mostrei que você tá à vontade. Tô à vontade, de bermuda. É que vai esquentar, muito calor, vai fazer também, calor, né? Tá demais, né? Tá demais, né? Tá bem quente. Ó, quentes são as ofertas, os carros, as promoções. Quentes são os carros incríveis que você encontra aqui na Birautos. Esse aqui, ó. Toro Ranch 2020, único dono a diesel. Maravilhoso carro. Legal. Mobizinho Like completo 2020 também. Boa, boa. Ford Ka também 2020, 1.0. A gente tem 1.5 também 2021 do Ford Ka. Boa. Aqui... Fox tem 2011, tem 2014. Até o 14 tá aqui vermelhinho, tá facinho de mostrar. Legal. É, a gente tem uma variedade muito grande de carro, né, Davi? Vamos aqui dar um giro aqui pro pessoal dar uma, só uma olhada no que a gente tem. Carro esse aqui, Compass 2018. É muito nova essa Compass. Escolhe o lugar antes que a gente entra aqui. Sandero, vamos dar uma volta aqui no meio que a gente passa que tem umas motos lá no fundo. Boa. Ó. É, Polo 2018, Sandero 2021, Sandero 2014, Kicks 2018. Resumindo, tem bastante carro, bastante oferta aqui. Nossa loja é bem diversificada, os carros. Olha que legal. Tá vendo? Bastante modelo, moto também. Agora a gente tá começando a trabalhar com as motinhas. Aham. Uhum. Olha isso. Entrou na troca, entrou com essa Harley Davidson, tem essa GS também, BM. 650, muito novinha também. Bacana. Essa vizinha também, que tá bem conservada. Legal, hein, Fabrício? Bem bacana. Então a gente tá começando a mexer com um pouquinho de moto também. Olha só, ainda então, tem mais carro. Então com a moto tu daria entrada, financia a diferença, compra um carrinho. Boa. Tá fácil de agora, negociar. Agora, eu percebi que teu estoque tá bem variado. Bem variado. Da última gravação, a gente vê que chegou... Mudou bastante coisa, entrou bastante carro novo. Uhum. Tem CRV, tem HRV. Tem EcoSport. Tem Polo. Citroën C3. Tem HB20 Sedan. HB20 Sedan automático. Show. Tem um outro hatchzinho automático que tá entrando na troca essa semana também. Tem HRV que eu tô vendo ali, ó. HRV, tem Honda Fit. Tem Fit entrou 2 também essa semana, já tá em preparação. Então tem bastante carro para você vir aqui. Toma um café, não. Vamos tomar uma água. Uma água, né, que tá muito quente, quente, né? Hoje. Verdade. Vem tomar uma água com a gente, vem fazer um bom negócio aqui. Todos os carros nossos são periciados. Todos os carros a gente entrega a documentação, tudo ok, tudo certinho. Bom, os telefones estão na tela, inclusive o WhatsApp, que é o Felipe que atende, né? Felipe que atende até as 10 da noite. É só vir pra cá. Só vir pra cá e fazer um ótimo negócio. Tá pagando bem no carro do cliente? Sempre. Dá sua moto de entrada também, que será bem-vindo. É Birautos. É Birautos. Quantos anos? 36 anos no mercado. É muito tempo. É isso aí. Birautos. Valeu, gente. Valeu.